E aí, pessoal, tudo beleza? Passando aqui bem rápido aí para te dar alguns recados aí, tá? Te pedindo aí, eu quero te pedir que você se inscreva no canal, tá? Se você não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho aí das notificações para ajudar aí o nosso canal a crescer, tá? A gente tá chegando aí já nos o objetivo é alcançar 10 mil inscritos nesse canal. Então, se inscreve no canal, deixa o seu comentário também. E também tem mais alguns recados para te passar. Assista nossas playlists de filmes, tá? A gente passa sempre aqui as melhores recomendações de filmes para você. Se você gosta de filmes de ação, ficção, suspense, drama, aventura, fantasia, filmes para você se divertir com a sua família, eu te passo aqui as melhores recomendações de filmes nesse canal, tá bom? Então, por isso aí, então te peço aí, se tu quer ajudar o canal a crescer, isso ajuda o YouTube a entregar mais os vídeos aqui do canal. Então, deixa um like, ativa o sininho das notificações e se inscreve no canal, beleza? E é isso, pessoal. E vamos para o vídeo. Roger, um político hipócrita, planeja pedir a garota dos seus sonhos em casamento durante uma viagem de fim de semana. O que não sabe é que o seu potencial cunhado pode, acidentalmente, destruir seus planos. O filme é Irmão Natureza. Antes de continuar, se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações. Alerta de spoilers a seguir. Irmão Natureza é uma comédia que gira em torno de um homem chamado Roger, interpretado por Taron Killam, que está prestes a se casar com a mulher dos seus sonhos, Gwen, interpretada por Gillian Jacobs. No entanto, antes do casamento, Roger decide convidar seu futuro cunhado, Todd, interpretado por Bobby Moynihan, para uma viagem de pesca de despedida de solteiro em uma cabana isolada nas montanhas. O que era para ser um fim de semana tranquilo e relaxante, rapidamente se transforma em um caos hilariante quando Todd traz consigo seu grupo de amigos estranhos e inadaptados. Esses amigos causam estragos na cabana e nas atividades planejadas, resultando em situações cômicas e embaraçosas. Além disso, eles não parecem se dar bem com Roger, criando ainda mais tensão e confusão. À medida que o fim de semana avança, Roger tenta desesperadamente manter o controle da situação enquanto lida com os comportamentos excêntricos dos amigos de Todd. A comédia surge das interações engraçadas entre os personagens, das situações desastrosas que ocorrem e das tentativas de Roger de evitar que tudo saia completamente do controle. Conforme o filme se desenrola, segredos são revelados, rivalidades surgem e a dinâmica entre Roger, Todd, Gwen e os amigos de Todd se torna cada vez mais complexa. O filme explora temas de amizade, lealdade, autodescoberta e as expectativas associadas ao casamento. No final, apesar de todos os desafios e contratempos, Roger e Todd aprendem a se entender melhor e a valorizar as relações que têm. O filme culmina em um desfecho divertido e emocionalmente satisfatório, no qual os personagens enfrentam suas diferenças e celebram o verdadeiro significado da amizade e da família. Irmão Natureza é uma comédia repleta de momentos hilariantes e situações caóticas que exploram as relações humanas de maneira divertida e tocante. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Irmão Natureza. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Taron Killam como Roger, Gillian Jacobs como Gwen e Bobby Moynihan como Todd. Além disso, apresenta outros comediantes conhecidos, como Kumail Nanjiani, Bill Pullman, Sarah Burns e Kenan Thompson. Irmão Natureza foi dirigido por Osmani Rodrigues e escrito por Taron Killam e Mike Day. Taron Killam também é um dos protagonistas do filme. A maior parte do filme se passa em uma cabana isolada nas montanhas, proporcionando um cenário cênico e natural que contribui para a comédia e o caos que se desenrolam.
O filme é repleto de humor físico e situações cômicas que envolvem quedas, acidentes e interações desastrosas entre os personagens. Isso adiciona um elemento visual e físico à comédia. A dinâmica entre Roger e Todd é central para a trama, com Roger tentando lidar com as personalidades peculiares e comportamentos imprevisíveis dos amigos de Todd. Isso cria um contraste entre a personalidade mais séria de Roger e as excentricidades dos outros personagens. Desenvolvimento de personagens. Ao longo do filme, os personagens enfrentam desafios que os fazem crescer e se desenvolver. Roger e Todd, por exemplo, têm a oportunidade de se entender melhor e apreciar suas diferenças. O filme aborda algumas tensões subjacentes e revelações que afetam as relações entre os personagens. Isso adiciona uma dimensão emocional à comédia e contribui para o desenvolvimento dos personagens. Irmão Natureza aborda temas de amizade, família, lealdade, autodescoberta e a expectativa de casamento. Esses temas são explorados de maneira humorística e emocional ao longo do filme. Risadas e emoções. O filme equilibra momentos hilariantes de comédia com toques de emoção, criando uma experiência cinematográfica que faz o público rir e se conectar emocionalmente com os personagens. Irmão Natureza foi lançado em 2016 e recebeu uma mistura de críticas, com elogios ao elenco e à comédia, mas também algumas críticas à narrativa e ao ritmo do filme. No geral, Irmão Natureza é uma comédia que combina humor físico, dinâmicas de personagens peculiares e momentos emocionais, oferecendo uma experiência cinematográfica divertida e cativante. Irmão Natureza é uma comédia que gira em torno de um homem chamado Roger, interpretado por Taron Killam, que está prestes a se casar com a mulher dos seus sonhos, Gwen, interpretada por Gillian Jacobs. No entanto, antes do casamento, Roger decide convidar seu futuro cunhado, Todd, interpretado por Bobby Moynihan, para uma viagem de pesca de despedida de solteiro em uma cabana isolada nas montanhas. O que era para ser um fim de semana tranquilo e relaxante, rapidamente se transforma em um caos hilariante, quando Todd traz consigo seu grupo de amigos estranhos e inadaptados. Esses amigos causam estragos na cabana e nas atividades planejadas, resultando em situações cômicas e embaraçosas. Além disso, eles não parecem se dar bem com Roger, criando ainda mais tensão e confusão. À medida que o fim de semana avança, Roger tenta desesperadamente manter o controle da situação enquanto lida com os comportamentos excêntricos dos amigos de Todd. A comédia surge das interações engraçadas entre os personagens, das situações desastrosas que ocorrem e das tentativas de Roger de evitar que tudo saia completamente do controle. Conforme o filme se desenrola, segredos são revelados, rivalidades surgem e a dinâmica entre Roger, Todd, Gwen e os amigos de Todd se torna cada vez mais complexa. O filme explora temas de amizade, lealdade, autodescoberta e as expectativas associadas ao casamento. No final, apesar de todos os desafios e contratempos, Roger e Todd aprendem a se entender melhor e a valorizar as relações que têm. O filme culmina em um desfecho divertido e emocionalmente satisfatório, no qual os personagens enfrentam suas diferenças e celebram o verdadeiro significado da amizade e da família. Irmão Natureza é uma comédia repleta de momentos hilariantes e situações caóticas que exploram as relações humanas de maneira divertida e tocante. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Irmão Natureza. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Taron Killam como Roger,
Gillian Jacobs como Gwen e Bobby Moynihan como Todd. Além disso, apresenta outros comediantes conhecidos, como Kumail Nanjiani, Bill Pullman, Sarah Burns e Kenan Thompson. Irmão Natureza foi dirigido por Osmani Rodrigues e escrito por Taran Killam e Mikey Day. Taran Killam também é um dos protagonistas do filme. A maior parte do filme se passa em uma cabana isolada nas montanhas, proporcionando um cenário cênico e natural que contribui para a comédia e o caos que se desenrolam. O filme é repleto de humor físico e situações cômicas que envolvem quedas, acidentes e interações desastrosas entre os personagens. Isso adiciona um elemento visual e físico à comédia. A dinâmica entre Roger e Todd é central para a trama, com Roger tentando lidar com as personalidades peculiares e comportamentos imprevisíveis dos amigos de Todd. Isso cria um contraste entre a personalidade mais séria de Roger e as excentricidades dos outros personagens. Desenvolvimento de personagens. Ao longo do filme, os personagens enfrentam desafios que os fazem crescer e se desenvolver. Roger e Todd, por exemplo, têm a oportunidade de se entender melhor e apreciar suas diferenças. O filme aborda algumas tensões subjacentes e revelações que afetam as relações entre os personagens. Isso adiciona uma dimensão emocional à comédia e contribui para o desenvolvimento dos personagens. Irmão Natureza aborda temas de amizade, família, lealdade, autodescoberta e a expectativa de casamento. Esses temas são explorados de maneira humorística e emocional ao longo do filme. Risadas e emoções. O filme equilibra momentos hilariantes de comédia com toques de emoção, criando uma experiência cinematográfica que faz o público rir e se conectar emocionalmente com os personagens. Irmão Natureza foi lançado em 2016 e recebeu uma mistura de críticas, com elogios ao elenco e à comédia, mas também algumas críticas à narrativa e ao ritmo do filme. No geral, Irmão Natureza é uma comédia que combina humor físico, dinâmicas de personagens peculiares e momentos emocionais, oferecendo uma experiência cinematográfica divertida e cativante. Irmão Natureza é uma comédia que gira em torno de um homem chamado Roger, interpretado por Taran Killam, que está prestes a se casar com a mulher dos seus sonhos, Gwen, interpretada por Gillian Jacobs. No entanto, antes do casamento, Roger decide convidar seu futuro cunhado, Todd, interpretado por Bobby Moynihan, para uma viagem de pesca de despedida de solteiro em uma cabana isolada nas montanhas. O que era para ser um fim de semana tranquilo e relaxante, rapidamente se transforma em um caos hilariante, quando Todd traz consigo seu grupo de amigos estranhos e inadaptados. Esses amigos causam estragos na cabana e nas atividades planejadas, resultando em situações cômicas e embaraçosas. Além disso, eles não parecem se dar bem com Roger, criando ainda mais tensão e confusão. À medida que o fim de semana avança, Roger tenta desesperadamente manter o controle da situação enquanto lida com os comportamentos excêntricos dos amigos de Todd. A comédia surge das interações engraçadas entre os personagens, das situações desastrosas que ocorrem e das tentativas de Roger de evitar que tudo saia completamente do controle. Conforme o filme se desenrola, segredos são revelados, rivalidades surgem e a dinâmica entre Roger, Todd, Gwen e os amigos de Todd se torna cada vez mais complexa. O filme explora temas de amizade, lealdade, autodescoberta e as expectativas associadas ao casamento. No final, apesar de todos os desafios e contratempos, Roger e Todd aprendem a se entender melhor e a valorizar as relações que têm. O filme culmina em um desfecho divertido e emocionalmente satisfatório,
no qual os personagens enfrentam suas diferenças e celebram o verdadeiro significado da amizade e da família. Irmão Natureza é uma comédia repleta de momentos hilariantes e situações caóticas que exploram as relações humanas de maneira divertida e tocante. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Irmão Natureza. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Taron Killam como Roger, Gillian Jacobs como Gwen e Bobby Moynihan como Todd. Além disso, apresenta outros comediantes conhecidos, como Kumail Nanjiani, Bill Pullman, Sarah Burns e Kenan Thompson. Irmão Natureza foi dirigido por Osmani Rodrigues e escrito por Taron Killam e Mike Day. Taron Killam também é um dos protagonistas do filme. A maior parte do filme se passa em uma cabana isolada nas montanhas, proporcionando um cenário cênico e natural que contribui para a comédia e o caos que se desenrolam. O filme é repleto de humor físico e situações cômicas que envolvem quedas, acidentes e interações desastrosas entre os personagens. Isso adiciona um elemento visual e físico à comédia. A dinâmica entre Roger e Todd é central para a trama, com Roger tentando lidar com as personalidades peculiares e comportamentos imprevisíveis dos amigos de Todd. Isso cria um contraste entre a personalidade mais séria de Roger e as excentricidades dos outros personagens. Desenvolvimento de personagens. Ao longo do filme, os personagens enfrentam desafios que os fazem crescer e se desenvolver. Roger e Todd, por exemplo, têm a oportunidade de se entender melhor e apreciar suas diferenças. O filme aborda algumas tensões subjacentes e revelações que afetam as relações entre os personagens. Isso adiciona uma dimensão emocional à comédia e contribui para o desenvolvimento dos personagens. Irmão Natureza aborda temas de amizade, família, lealdade, autodescoberta e a expectativa de casamento. Esses temas são explorados de maneira humorística e emocional ao longo do filme. Risadas e emoções. O filme equilibra momentos hilariantes de comédia com toques de emoção, criando uma experiência cinematográfica que faz o público rir e se conectar emocionalmente com os personagens. Irmão Natureza foi lançado em 2016 e recebeu uma mistura de críticas, com elogios ao elenco e à comédia, mas também algumas críticas à narrativa e ao ritmo do filme. No geral, Irmão Natureza é uma comédia que combina humor físico, dinâmicas de personagens peculiares e momentos emocionais, oferecendo uma experiência cinematográfica divertida e cativante. Irmão Natureza é uma comédia que gira em torno de um homem chamado Roger, interpretado por Taron Killam, que está prestes a se casar com a mulher dos seus sonhos, Gwen, interpretada por Gillian Jacobs. No entanto, antes do casamento, Roger decide convidar seu futuro cunhado, Todd, interpretado por Bobby Moynihan, para uma viagem de pesca de despedida de solteiro em uma cabana isolada nas montanhas. O que era para ser um fim de semana tranquilo e relaxante, rapidamente se transforma em um caos hilariante, quando Todd traz consigo seu grupo de amigos estranhos e inadaptados. Esses amigos causam estragos na cabana e nas atividades planejadas, resultando em situações cômicas e embaraçosas. Além disso, eles não parecem se dar bem com Roger, criando ainda mais tensão e confusão. À medida que o fim de semana avança, Roger tenta desesperadamente manter o controle da situação enquanto lida com os comportamentos excêntricos dos amigos de Todd. A comédia surge das interações engraçadas entre os personagens, das situações desastrosas que ocorrem e das tentativas de Roger de evitar que tudo saia completamente do controle. Conforme o filme se desenrola, segredos são revelados, rivalidades surgem e a dinâmica entre Roger, Todd,
Gwen e os amigos de Todd se torna cada vez mais complexa. O filme explora temas de amizade, lealdade, autodescoberta e as expectativas associadas ao casamento. No final, apesar de todos os desafios e contratempos, Roger e Todd aprendem a se entender melhor e a valorizar as relações que têm. O filme culmina em um desfecho divertido e emocionalmente satisfatório, no qual os personagens enfrentam suas diferenças e celebram o verdadeiro significado da amizade e da família. Irmão Natureza é uma comédia repleta de momentos hilariantes e situações caóticas que exploram as relações humanas de maneira divertida e tocante. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Irmão Natureza. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Taron Killam como Roger, Gillian Jacobs como Gwen e Bobby Moynihan como Todd. Além disso, apresenta outros comediantes conhecidos, como Kumail Nanjiani, Bill Pullman, Sarah Burns e Kenan Thompson. Irmão Natureza foi dirigido por Osmani Rodrigues e escrito por Taron Killam e Mikey Day. Taron Killam também é um dos protagonistas do filme. A maior parte do filme se passa em uma cabana isolada nas montanhas, proporcionando um cenário cênico e natural que contribui para a comédia e o caos que se desenrolam. O filme é repleto de humor físico e situações cômicas que envolvem quedas, acidentes e interações desastrosas entre os personagens. Isso adiciona um elemento visual e físico à comédia. A dinâmica entre Roger e Todd é central para a trama, com Roger tentando lidar com as personalidades peculiares e comportamentos imprevisíveis dos amigos de Todd. Isso cria um contraste entre a personalidade mais séria de Roger e as excentricidades dos outros personagens. Desenvolvimento de personagens. Ao longo do filme, os personagens enfrentam desafios que os fazem crescer e se desenvolver. Roger e Todd, por exemplo, têm a oportunidade de se entender melhor e apreciar suas diferenças. O filme aborda algumas tensões subjacentes e revelações que afetam as relações entre os personagens. Isso adiciona uma dimensão emocional à comédia e contribui para o desenvolvimento dos personagens. Irmão Natureza aborda temas de amizade, família, lealdade, autodescoberta e a expectativa de casamento. Esses temas são explorados de maneira humorística e emocional ao longo do filme. Risadas e emoções. O filme equilibra momentos hilariantes de comédia com toques de emoção, criando uma experiência cinematográfica que faz o público rir e se conectar emocionalmente com os personagens. Irmão Natureza foi lançado em 2016 e recebeu uma mistura de críticas, com elogios ao elenco e à comédia, mas também algumas críticas à narrativa e ao ritmo do filme. No geral, Irmão Natureza é uma comédia que combina humor físico, dinâmicas de personagens peculiares e momentos emocionais, oferecendo uma experiência cinematográfica divertida e cativante. Irmão Natureza é uma comédia que gira em torno de um homem chamado Roger, interpretado por Taron Killam, que está prestes a se casar com a mulher dos seus sonhos, Gwen, interpretada por Gillian Jacobs. No entanto, antes do casamento, Roger decide convidar seu futuro cunhado, Todd, interpretado por Bobby Moynihan, para uma viagem de pesca de despedida de solteiro em uma cabana isolada nas montanhas. O que era para ser um fim de semana tranquilo e relaxante, rapidamente se transforma em um caos hilariante, quando Todd traz consigo seu grupo de amigos estranhos e inadaptados. Esses amigos causam estragos na cabana e nas atividades planejadas, resultando em situações cômicas e embaraçosas. Além disso, eles não parecem se dar bem com Roger, criando ainda mais tensão e confusão.
À medida que o fim de semana avança, Roger tenta desesperadamente manter o controle da situação enquanto lida com os comportamentos excêntricos dos amigos de Todd. A comédia surge das interações engraçadas entre os personagens, das situações desastrosas que ocorrem e das tentativas de Roger de evitar que tudo saia completamente do controle. Conforme o filme se desenrola, segredos são revelados, rivalidades surgem e a dinâmica entre Roger, Todd, Gwen e os amigos de Todd se torna cada vez mais complexa. O filme explora temas de amizade, lealdade, autodescoberta e as expectativas associadas ao casamento. No final, apesar de todos os desafios e contratempos, Roger e Todd aprendem a se entender melhor e a valorizar as relações que têm. O filme culmina em um desfecho divertido e emocionalmente satisfatório, no qual os personagens enfrentam suas diferenças e celebram o verdadeiro significado da amizade e da família. Irmão Natureza é uma comédia repleta de momentos hilariantes e situações caóticas que exploram as relações humanas de maneira divertida e tocante. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Irmão Natureza. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Taron Killam como Roger, Gillian Jacobs como Gwen e Bobby Moynihan como Todd. Além disso, apresenta outros comediantes conhecidos, como Kumail Nanjiani, Bill Pullman, Sarah Burns e Kenan Thompson. Irmão Natureza foi dirigido por Osmani Rodrigues e escrito por Taron Killam e Mikey Day. Taron Killam também é um dos protagonistas do filme. A maior parte do filme se passa em uma cabana isolada nas montanhas, proporcionando um cenário cênico e natural que contribui para a comédia e o caos que se desenrolam. O filme é repleto de humor físico e situações cômicas que envolvem quedas, acidentes e interações desastrosas entre os personagens. Isso adiciona um elemento visual e físico à comédia. A dinâmica entre Roger e Todd é central para a trama, com Roger tentando lidar com as personalidades peculiares e comportamentos imprevisíveis dos amigos de Todd. Isso cria um contraste entre a personalidade mais séria de Roger e as excentricidades dos outros personagens. Desenvolvimento de personagens. Ao longo do filme, os personagens enfrentam desafios que os fazem crescer e se desenvolver. Roger e Todd, por exemplo, têm a oportunidade de se entender melhor e apreciar suas diferenças. O filme aborda algumas tensões subjacentes e revelações que afetam as relações entre os personagens. Isso adiciona uma dimensão emocional à comédia e contribui para o desenvolvimento dos personagens. Irmão Natureza aborda temas de amizade, família, lealdade, autodescoberta e a expectativa de casamento. Esses temas são explorados de maneira humorística e emocional ao longo do filme. Risadas e emoções. O filme equilibra momentos hilariantes de comédia com toques de emoção, criando uma experiência cinematográfica que faz o público rir e se conectar emocionalmente com os personagens. Irmão Natureza foi lançado em 2016 e recebeu uma mistura de críticas, com elogios ao elenco e à comédia, mas também algumas críticas à narrativa e ao ritmo do filme. No geral, Irmão Natureza é uma comédia que combina humor físico, dinâmicas de personagens peculiares e momentos emocionais, oferecendo uma experiência cinematográfica divertida e cativante. Irmão Natureza é uma comédia que gira em torno de um homem chamado Roger, interpretado por Taron Killam, que está prestes a se casar com a mulher dos seus sonhos, Gwen, interpretada por Gillian Jacobs. No entanto, antes do casamento, Roger decide convidar seu futuro cunhado, Todd, interpretado por Bobby Moynihan, para uma viagem de pesca de despedida de solteiro em uma cabana isolada nas montanhas.
O que era para ser um fim de semana tranquilo e relaxante, rapidamente se transforma em um caos hilariante, quando Todd traz consigo seu grupo de amigos estranhos e inadaptados. Esses amigos causam estragos na cabana e nas atividades planejadas, resultando em situações cômicas e embaraçosas. Além disso, eles não parecem se dar bem com Roger, criando ainda mais tensão e confusão. À medida que o fim de semana avança, Roger tenta desesperadamente manter o controle da situação enquanto lida com os comportamentos excêntricos dos amigos de Todd. A comédia surge das interações engraçadas entre os personagens, das situações desastrosas que ocorrem e das tentativas de Roger de evitar que tudo saia completamente do controle. Conforme o filme se desenrola, segredos são revelados, rivalidades surgem e a dinâmica entre Roger, Todd, Gwen e os amigos de Todd se torna cada vez mais complexa. O filme explora temas de amizade, lealdade, autodescoberta e as expectativas associadas ao casamento. No final, apesar de todos os desafios e contratempos, Roger e Todd aprendem a se entender melhor e a valorizar as relações que têm. O filme culmina em um desfecho divertido e emocionalmente satisfatório, no qual os personagens enfrentam suas diferenças e celebram o verdadeiro significado da amizade e da família. Irmão Natureza é uma comédia repleta de momentos hilariantes e situações caóticas que exploram as relações humanas de maneira divertida e tocante. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Irmão Natureza. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Taron Killam como Roger, Gillian Jacobs como Gwen e Bobby Moynihan como Todd. Além disso, apresenta outros comediantes conhecidos, como Kumail Nanjiani, Bill Pullman, Sarah Burns e Kenan Thompson. Irmão Natureza foi dirigido por Osmani Rodrigues e escrito por Taron Killam e Mike A. Day. Taron Killam também é um dos protagonistas do filme. A maior parte do filme se passa em uma cabana isolada nas montanhas, proporcionando um cenário cênico e natural que contribui para a comédia e o caos que se desenrolam. O filme é repleto de humor físico e situações cômicas que envolvem quedas, acidentes e interações desastrosas entre os personagens. Isso adiciona um elemento visual e físico à comédia. A dinâmica entre Roger e Todd é central para a trama, com Roger tentando lidar com as personalidades peculiares e comportamentos imprevisíveis dos amigos de Todd. Isso cria um contraste entre a personalidade mais séria de Roger e as excentricidades dos outros personagens. Desenvolvimento de personagens. Ao longo do filme, os personagens enfrentam desafios que os fazem crescer e se desenvolver. Roger e Todd, por exemplo, têm a oportunidade de se entender melhor e apreciar suas diferenças. O filme aborda algumas tensões subjacentes e revelações que afetam as relações entre os personagens. Isso adiciona uma dimensão emocional à comédia e contribui para o desenvolvimento dos personagens. Irmão Natureza aborda temas de amizade, família, lealdade, autodescoberta e a expectativa de casamento. Esses temas são explorados de maneira humorística e emocional ao longo do filme. Risadas e emoções. O filme equilibra momentos hilariantes de comédia com toques de emoção, criando uma experiência cinematográfica que faz o público rir e se conectar emocionalmente com os personagens. Irmão Natureza foi lançado em 2016 e recebeu uma mistura de críticas, com elogios ao elenco e à comédia, mas também algumas críticas à narrativa e ao ritmo do filme. No geral, Irmão Natureza é uma comédia que combina humor físico, dinâmicas de personagens peculiares e momentos emocionais, oferecendo uma experiência cinematográfica divertida e cativante.
Irmão Natureza é uma comédia que gira em torno de um homem chamado Roger, interpretado por Taron Killam, que está prestes a se casar com a mulher dos seus sonhos, Gwen, interpretada por Gillian Jacobs. No entanto, antes do casamento, Roger decide convidar seu futuro cunhado, Todd, interpretado por Bobby Moynihan, para uma viagem de pesca de despedida de solteiro em uma cabana isolada nas montanhas. O que era para ser um fim de semana tranquilo e relaxante, rapidamente se transforma em um caos hilariante, quando Todd traz consigo seu grupo de amigos estranhos e inadaptados. Esses amigos causam estragos na cabana e nas atividades planejadas, resultando em situações cômicas e embaraçosas. Além disso, eles não parecem se dar bem com Roger, criando ainda mais tensão e confusão. À medida que o fim de semana avança, Roger tenta desesperadamente manter o controle da situação enquanto lida com os comportamentos excêntricos dos amigos de Todd. A comédia surge das interações engraçadas entre os personagens, das situações desastrosas que ocorrem e das tentativas de Roger de evitar que tudo saia completamente do controle. Conforme o filme se desenrola, segredos são revelados, rivalidades surgem e a dinâmica entre Roger, Todd, Gwen e os amigos de Todd se torna cada vez mais complexa. O filme explora temas de amizade, lealdade, autodescoberta e as expectativas associadas ao casamento. No final, apesar de todos os desafios e contratempos, Roger e Todd aprendem a se entender melhor e a valorizar as relações que têm. O filme culmina em um desfecho divertido e emocionalmente satisfatório, no qual os personagens enfrentam suas diferenças e celebram o verdadeiro significado da amizade e da família. Irmão Natureza é uma comédia repleta de momentos hilariantes e situações caóticas que exploram as relações humanas de maneira divertida e tocante. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Irmão Natureza. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Taron Killam como Roger, Gillian Jacobs como Gwen e Bobby Moynihan como Todd. Além disso, apresenta outros comediantes conhecidos, como Kumail Nanjiani, Bill Pullman, Sarah Burns e Kenan Thompson. Irmão Natureza foi dirigido por Osmani Rodrigues e escrito por Taron Killam e Mikey Day. Taron Killam também é um dos protagonistas do filme. A maior parte do filme se passa em uma cabana isolada nas montanhas, proporcionando um cenário cênico e natural que contribui para a comédia e o caos que se desenrolam. O filme é repleto de humor físico e situações cômicas que envolvem quedas, acidentes e interações desastrosas entre os personagens. Isso adiciona um elemento visual e físico à comédia. A dinâmica entre Roger e Todd é central para a trama, com Roger tentando lidar com as personalidades peculiares e comportamentos imprevisíveis dos amigos de Todd. Isso cria um contraste entre a personalidade mais séria de Roger e as excentricidades dos outros personagens. Desenvolvimento de personagens. Ao longo do filme, os personagens enfrentam desafios que os fazem crescer e se desenvolver. Roger e Todd, por exemplo, têm a oportunidade de se entender melhor e apreciar suas diferenças. O filme aborda algumas tensões subjacentes e revelações que afetam as relações entre os personagens. Isso adiciona uma dimensão emocional à comédia e contribui para o desenvolvimento dos personagens. Irmão Natureza aborda temas de amizade, família, lealdade, autodescoberta e a expectativa de casamento. Esses temas são explorados de maneira humorística e emocional ao longo do filme. Risadas e emoções. O filme equilibra momentos hilariantes de comédia com toques de emoção, criando uma experiência cinematográfica que faz o público rir e se conectar emocionalmente com os personagens. Irmão Natureza foi lançado em 2016
e recebeu uma mistura de críticas, com elogios ao elenco e à comédia, mas também algumas críticas à narrativa e ao ritmo do filme. No geral, Irmão Natureza é uma comédia que combina humor físico, dinâmicas de personagens peculiares e momentos emocionais, oferecendo uma experiência cinematográfica divertida e cativante. Irmão Natureza é uma comédia que gira em torno de um homem chamado Roger, interpretado por Taron Killam, que está prestes a se casar com a mulher dos seus sonhos, Gwen, interpretada por Gillian Jacobs. No entanto, antes do casamento, Roger decide convidar seu futuro cunhado, Todd, interpretado por Bobby Moynihan, para uma viagem de pesca de despedida de solteiro em uma cabana isolada nas montanhas. O que era para ser um fim de semana tranquilo e relaxante, rapidamente se transforma em um caos hilariante, quando Todd traz consigo seu grupo de amigos estranhos e inadaptados. Esses amigos causam estragos na cabana e nas atividades planejadas, resultando em situações cômicas e embaraçosas. Além disso, eles não parecem se dar bem com Roger, criando ainda mais tensão e confusão. À medida que o fim de semana avança, Roger tenta desesperadamente manter o controle da situação enquanto lida com os comportamentos excêntricos dos amigos de Todd. A comédia surge das interações engraçadas entre os personagens, das situações desastrosas que ocorrem e das tentativas de Roger de evitar que tudo saia completamente do controle. Conforme o filme se desenrola, segredos são revelados, rivalidades surgem e a dinâmica entre Roger, Todd, Gwen e os amigos de Todd se torna cada vez mais complexa. O filme explora temas de amizade, lealdade, autodescoberta e as expectativas associadas ao casamento. No final, apesar de todos os desafios e contratempos, Roger e Todd aprendem a se entender melhor e a valorizar as relações que têm. O filme culmina em um desfecho divertido e emocionalmente satisfatório, no qual os personagens enfrentam suas diferenças e celebram o verdadeiro significado da amizade e da família. Irmão Natureza é uma comédia repleta de momentos hilariantes e situações caóticas que exploram as relações humanas de maneira divertida e tocante. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Irmão Natureza. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Taron Killam como Roger, Gillian Jacobs como Gwen e Bobby Moynihan como Todd. Além disso, apresenta outros comediantes conhecidos, como Kumail Nanjiani, Bill Pullman, Sarah Burns e Kenan Thompson. Irmão Natureza foi dirigido por Osmani Rodrigues e escrito por Taron Killam e Mike A. Day. Taron Killam também é um dos protagonistas do filme. A maior parte do filme se passa em uma cabana isolada nas montanhas, proporcionando um cenário cênico e natural que contribui para a comédia e o caos que se desenrolam. O filme é repleto de humor físico e situações cômicas que envolvem quedas, acidentes e interações desastrosas entre os personagens. Isso adiciona um elemento visual e físico à comédia. A dinâmica entre Roger e Todd é central para a trama, com Roger tentando lidar com as personalidades peculiares e comportamentos imprevisíveis dos amigos de Todd. Isso cria um contraste entre a personalidade mais séria de Roger e as excentricidades dos outros personagens. Desenvolvimento de personagens. Ao longo do filme, os personagens enfrentam desafios que os fazem crescer e se desenvolver. Roger e Todd, por exemplo, têm a oportunidade de se entender melhor e apreciar suas diferenças. O filme aborda algumas tensões subjacentes e revelações que afetam as relações entre os personagens. Isso adiciona uma dimensão emocional à comédia e contribui para o desenvolvimento dos personagens. Irmão Natureza aborda temas de amizade, família, lealdade, autodescoberta e a expectativa de casamento.
Esses temas são explorados de maneira humorística e emocional ao longo do filme. Risadas e emoções. O filme equilibra momentos hilariantes de comédia com toques de emoção, criando uma experiência cinematográfica que faz o público rir e se conectar emocionalmente com os personagens. Irmão Natureza foi lançado em 2016 e recebeu uma mistura de críticas, com elogios ao elenco e à comédia, mas também algumas críticas à narrativa e ao ritmo do filme. No geral, Irmão Natureza é uma comédia que combina humor físico, dinâmicas de personagens peculiares e momentos emocionais, oferecendo uma experiência cinematográfica divertida e cativante. Irmão Natureza é uma comédia que gira em torno de um homem chamado Roger, interpretado por Taron Killam, que está prestes a se casar com a mulher dos seus sonhos, Gwen, interpretada por Gillian Jacobs. No entanto, antes do casamento, Roger decide convidar seu futuro cunhado, Todd, interpretado por Bobby Moynihan, para uma viagem de pesca de despedida de solteiro em uma cabana isolada nas montanhas. O que era para ser um fim de semana tranquilo e relaxante, rapidamente se transforma em um caos hilariante, quando Todd traz consigo seu grupo de amigos estranhos e inadaptados. Esses amigos causam estragos na cabana e nas atividades planejadas, resultando em situações cômicas e embaraçosas. Além disso, eles não parecem se dar bem com Roger, criando ainda mais tensão e confusão. À medida que o fim de semana avança, Roger tenta desesperadamente manter o controle da situação enquanto lida com os comportamentos excêntricos dos amigos de Todd. A comédia surge das interações engraçadas entre os personagens, das situações desastrosas que ocorrem e das tentativas de Roger de evitar que tudo saia completamente do controle. Conforme o filme se desenrola, segredos são revelados, rivalidades surgem e a dinâmica entre Roger, Todd, Gwen e os amigos de Todd se torna cada vez mais complexa. O filme explora temas de amizade, lealdade, autodescoberta e as expectativas associadas ao casamento. No final, apesar de todos os desafios e contratempos, Roger e Todd aprendem a se entender melhor e a valorizar as relações que têm. O filme culmina em um desfecho divertido e emocionalmente satisfatório, no qual os personagens enfrentam suas diferenças e celebram o verdadeiro significado da amizade e da família. Irmão Natureza é uma comédia repleta de momentos hilariantes e situações caóticas que exploram as relações humanas de maneira divertida e tocante. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Irmão Natureza. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Taron Killam como Roger, Gillian Jacobs como Gwen e Bobby Moynihan como Todd. Além disso, apresenta outros comediantes conhecidos, como Kumail Nanjiani, Bill Pullman, Sarah Burns e Kenan Thompson. Irmão Natureza foi dirigido por Osmani Rodrigues e escrito por Taron Killam e Mikey Day. Taron Killam também é um dos protagonistas do filme. A maior parte do filme se passa em uma cabana isolada nas montanhas, proporcionando um cenário cênico e natural que contribui para a comédia e o caos que se desenrolam. O filme é repleto de humor físico e situações cômicas que envolvem quedas, acidentes e interações desastrosas entre os personagens. Isso adiciona um elemento visual e físico à comédia. A dinâmica entre Roger e Todd é central para a trama, com Roger tentando lidar com as personalidades peculiares e comportamentos imprevisíveis dos amigos de Todd. Isso cria um contraste entre a personalidade mais séria de Roger e as excentricidades dos outros personagens. Desenvolvimento de personagens. Ao longo do filme, os personagens enfrentam desafios que os fazem crescer e se desenvolver.
Roger e Todd, por exemplo, têm a oportunidade de se entender melhor e apreciar suas diferenças. O filme aborda algumas tensões subjacentes e revelações que afetam as relações entre os personagens. Isso adiciona uma dimensão emocional à comédia e contribui para o desenvolvimento dos personagens. Irmão Natureza aborda temas de amizade, família, lealdade, autodescoberta e a expectativa de casamento. Esses temas são explorados de maneira humorística e emocional ao longo do filme. Risadas e emoções. O filme equilibra momentos hilariantes de comédia com toques de emoção, criando uma experiência cinematográfica que faz o público rir e se conectar emocionalmente com os personagens. Irmão Natureza foi lançado em 2016 e recebeu uma mistura de críticas, com elogios ao elenco e à comédia, mas também algumas críticas à narrativa e ao ritmo do filme. No geral, Irmão Natureza é uma comédia que combina humor físico, dinâmicas de personagens peculiares e momentos emocionais, oferecendo uma experiência cinematográfica divertida e cativante. Irmão Natureza é uma comédia que gira em torno de um homem chamado Roger, interpretado por Taron Killam, que está prestes a se casar com a mulher dos seus sonhos, Gwen, interpretada por Gillian Jacobs. No entanto, antes do casamento, Roger decide convidar seu futuro cunhado, Todd, interpretado por Bobby Moynihan, para uma viagem de pesca de despedida de solteiro em uma cabana isolada nas montanhas. O que era para ser um fim de semana tranquilo e relaxante, rapidamente se transforma em um caos hilariante, quando Todd traz consigo seu grupo de amigos estranhos e inadaptados. Esses amigos causam estragos na cabana e nas atividades planejadas, resultando em situações cômicas e embaraçosas. Além disso, eles não parecem se dar bem com Roger, criando ainda mais tensão e confusão. À medida que o fim de semana avança, Roger tenta desesperadamente manter o controle da situação enquanto lida com os comportamentos excêntricos dos amigos de Todd. A comédia surge das interações engraçadas entre os personagens, das situações desastrosas que ocorrem e das tentativas de Roger de evitar que tudo saia completamente do controle. Conforme o filme se desenrola, segredos são revelados, rivalidades surgem e a dinâmica entre Roger, Todd, Gwen e os amigos de Todd se torna cada vez mais complexa. O filme explora temas de amizade, lealdade, autodescoberta e as expectativas associadas ao casamento. No final, apesar de todos os desafios e contratempos, Roger e Todd aprendem a se entender melhor e a valorizar as relações que têm. O filme culmina em um desfecho divertido e emocionalmente satisfatório, no qual os personagens enfrentam suas diferenças e celebram o verdadeiro significado da amizade e da família. Irmão Natureza é uma comédia repleta de momentos hilariantes e situações caóticas que exploram as relações humanas de maneira divertida e tocante. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Irmão Natureza. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Taron Killam como Roger, Gillian Jacobs como Gwen e Bobby Moynihan como Todd. Além disso, apresenta outros comediantes conhecidos, como Kumail Nanjiani, Bill Pullman, Sarah Burns e Kenan Thompson. Irmão Natureza foi dirigido por Osmani Rodrigues e escrito por Taron Killam e Mike A. Day. Taron Killam também é um dos protagonistas do filme. A maior parte do filme se passa em uma cabana isolada nas montanhas, proporcionando um cenário cênico e natural que contribui para a comédia e o caos que se desenrolam. O filme é repleto de humor físico e situações cômicas que envolvem quedas, acidentes e interações desastrosas entre os personagens. Isso adiciona um elemento visual e físico à comédia.
A dinâmica entre Roger e Todd é central para a trama, com Roger tentando lidar com as personalidades peculiares e comportamentos imprevisíveis dos amigos de Todd. Isso cria um contraste entre a personalidade mais séria de Roger e as excentricidades dos outros personagens. Desenvolvimento de personagens. Ao longo do filme, os personagens enfrentam desafios que os fazem crescer e se desenvolver. Roger e Todd, por exemplo, têm a oportunidade de se entender melhor e apreciar suas diferenças. O filme aborda algumas tensões subjacentes e revelações que afetam as relações entre os personagens. Isso adiciona uma dimensão emocional à comédia e contribui para o desenvolvimento dos personagens. Irmão Natureza aborda temas de amizade, família, lealdade, autodescoberta e a expectativa de casamento. Esses temas são explorados de maneira humorística e emocional ao longo do filme. Risadas e emoções. O filme equilibra momentos hilariantes de comédia com toques de emoção, criando uma experiência cinematográfica que faz o público rir e se conectar emocionalmente com os personagens. Irmão Natureza foi lançado em 2016 e recebeu uma mistura de críticas, com elogios ao elenco e à comédia, mas também algumas críticas à narrativa e ao ritmo do filme. No geral, Irmão Natureza é uma comédia que combina humor físico, dinâmicas de personagens peculiares e momentos emocionais, oferecendo uma experiência cinematográfica divertida e cativante. Irmão Natureza é uma comédia que gira em torno de um homem chamado Roger, interpretado por Taron Killam, que está prestes a se casar com a mulher dos seus sonhos, Gwen, interpretada por Gillian Jacobs. No entanto, antes do casamento, Roger decide convidar seu futuro cunhado, Todd, interpretado por Bobby Moynihan, para uma viagem de pesca de despedida de solteiro em uma cabana isolada nas montanhas. O que era para ser um fim de semana tranquilo e relaxante, rapidamente se transforma em um caos hilariante, quando Todd traz consigo seu grupo de amigos estranhos e inadaptados. Esses amigos causam estragos na cabana e nas atividades planejadas, resultando em situações cômicas e embaraçosas. Além disso, eles não parecem se dar bem com Roger, criando ainda mais tensão e confusão. À medida que o fim de semana avança, Roger tenta desesperadamente manter o controle da situação enquanto lida com os comportamentos excêntricos dos amigos de Todd. A comédia surge das interações engraçadas entre os personagens, das situações desastrosas que ocorrem e das tentativas de Roger de evitar que tudo saia completamente do controle. Conforme o filme se desenrola, segredos são revelados, rivalidades surgem e a dinâmica entre Roger, Todd, Gwen e os amigos de Todd se torna cada vez mais complexa. O filme explora temas de amizade, lealdade, autodescoberta e as expectativas associadas ao casamento. No final, apesar de todos os desafios e contratempos, Roger e Todd aprendem a se entender melhor e a valorizar as relações que têm. O filme culmina em um desfecho divertido e emocionalmente satisfatório, no qual os personagens enfrentam suas diferenças e celebram o verdadeiro significado da amizade e da família. Irmão Natureza é uma comédia repleta de momentos hilariantes e situações caóticas que exploram as relações humanas de maneira divertida e tocante. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Irmão Natureza. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Taron Killam como Roger, Gillian Jacobs como Gwen e Bobby Moynihan como Todd. Além disso, apresenta outros comediantes conhecidos, como Kumail Nanjiani, Bill Pullman, Sarah Burns e Kenan Thompson. Irmão Natureza foi dirigido por Osmani Rodrigues e escrito por Taron Killam e Mike A. Day.
Taron Killam também é um dos protagonistas do filme. A maior parte do filme se passa em uma cabana isolada nas montanhas, proporcionando um cenário cênico e natural que contribui para a comédia e o caos que se desenrolam. O filme é repleto de humor físico e situações cômicas que envolvem quedas, acidentes e interações desastrosas entre os personagens. Isso adiciona um elemento visual e físico à comédia. A dinâmica entre Roger e Todd é central para a trama, com Roger tentando lidar com as personalidades peculiares e comportamentos imprevisíveis dos amigos de Todd. Isso cria um contraste entre a personalidade mais séria de Roger e as excentricidades dos outros personagens. Desenvolvimento de personagens. Ao longo do filme, os personagens enfrentam desafios que os fazem crescer e se desenvolver. Roger e Todd, por exemplo, têm a oportunidade de se entender melhor e apreciar suas diferenças. O filme aborda algumas tensões subjacentes e revelações que afetam as relações entre os personagens. Isso adiciona uma dimensão emocional à comédia e contribui para o desenvolvimento dos personagens. Irmão Natureza aborda temas de amizade, família, lealdade, autodescoberta e a expectativa de casamento. Esses temas são explorados de maneira humorística e emocional ao longo do filme. Risadas e emoções. O filme equilibra momentos hilariantes de comédia com toques de emoção, criando uma experiência cinematográfica que faz o público rir e se conectar emocionalmente com os personagens. Irmão Natureza foi lançado em 2016 e recebeu uma mistura de críticas, com elogios ao elenco e à comédia, mas também algumas críticas à narrativa e ao ritmo do filme. No geral, Irmão Natureza é uma comédia que combina humor físico, dinâmicas de personagens peculiares e momentos emocionais, oferecendo uma experiência cinematográfica divertida e cativante. Irmão Natureza é uma comédia que gira em torno de um homem chamado Roger, interpretado por Taron Killam, que está prestes a se casar com a mulher dos seus sonhos, Gwen, interpretada por Gillian Jacobs. No entanto, antes do casamento, Roger decide convidar seu futuro cunhado, Todd, interpretado por Bobby Moynihan, para uma viagem de pesca de despedida de solteiro em uma cabana isolada nas montanhas. O que era para ser um fim de semana tranquilo e relaxante, rapidamente se transforma em um caos hilariante, quando Todd traz consigo seu grupo de amigos estranhos e inadaptados. Esses amigos causam estragos na cabana e nas atividades planejadas, resultando em situações cômicas e embaraçosas. Além disso, eles não parecem se dar bem com Roger, criando ainda mais tensão e confusão. À medida que o fim de semana avança, Roger tenta desesperadamente manter o controle da situação enquanto lida com os comportamentos excêntricos dos amigos de Todd. A comédia surge das interações engraçadas entre os personagens, das situações desastrosas que ocorrem e das tentativas de Roger de evitar que tudo saia completamente do controle. Conforme o filme se desenrola, segredos são revelados, rivalidades surgem e a dinâmica entre Roger, Todd, Gwen e os amigos de Todd se torna cada vez mais complexa. O filme explora temas de amizade, lealdade, autodescoberta e as expectativas associadas ao casamento. No final, apesar de todos os desafios e contratempos, Roger e Todd aprendem a se entender melhor e a valorizar as relações que têm. O filme culmina em um desfecho divertido e emocionalmente satisfatório, no qual os personagens enfrentam suas diferenças e celebram o verdadeiro significado da amizade e da família. Irmão Natureza é uma comédia repleta de momentos hilariantes e situações caóticas que exploram as relações humanas de maneira divertida e tocante. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Irmão Natureza.
O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Taron Killam como Roger, Gillian Jacobs como Gwen e Bobby Moynihan como Todd. Além disso, apresenta outros comediantes conhecidos, como Kumail Nanjiani, Bill Pullman, Sarah Burns e Kenan Thompson. Irmão Natureza foi dirigido por Osmani Rodrigues e escrito por Taron Killam e Mikey Day. Taron Killam também é um dos protagonistas do filme. A maior parte do filme se passa em uma cabana isolada nas montanhas, proporcionando um cenário cênico e natural que contribui para a comédia e o caos que se desenrolam. O filme é repleto de humor físico e situações cômicas que envolvem quedas, acidentes e interações desastrosas entre os personagens. Isso adiciona um elemento visual e físico à comédia. A dinâmica entre Roger e Todd é central para a trama, com Roger tentando lidar com as personalidades peculiares e comportamentos imprevisíveis dos amigos de Todd. Isso cria um contraste entre a personalidade mais séria de Roger e as excentricidades dos outros personagens. Desenvolvimento de personagens. Ao longo do filme, os personagens enfrentam desafios que os fazem crescer e se desenvolver. Roger e Todd, por exemplo, têm a oportunidade de se entender melhor e apreciar suas diferenças. O filme aborda algumas tensões subjacentes e revelações que afetam as relações entre os personagens. Isso adiciona uma dimensão emocional à comédia e contribui para o desenvolvimento dos personagens. Irmão Natureza aborda temas de amizade, família, lealdade, autodescoberta e a expectativa de casamento. Esses temas são explorados de maneira humorística e emocional ao longo do filme. Risadas e emoções. O filme equilibra momentos hilariantes de comédia com toques de emoção, criando uma experiência cinematográfica que faz o público rir e se conectar emocionalmente com os personagens. Irmão Natureza foi lançado em 2016 e recebeu uma mistura de críticas, com elogios ao elenco e à comédia, mas também algumas críticas à narrativa e ao ritmo do filme. No geral, Irmão Natureza é uma comédia que combina humor físico, dinâmicas de personagens peculiares e momentos emocionais, oferecendo uma experiência cinematográfica divertida e cativante. Irmão Natureza é uma comédia que gira em torno de um homem chamado Roger, interpretado por Taron Killam, que está prestes a se casar com a mulher dos seus sonhos, Gwen, interpretada por Gillian Jacobs. No entanto, antes do casamento, Roger decide convidar seu futuro cunhado, Todd, interpretado por Bobby Moynihan, para uma viagem de pesca de despedida de solteiro em uma cabana isolada nas montanhas. O que era para ser um fim de semana tranquilo e relaxante, rapidamente se transforma em um caos hilariante, quando Todd traz consigo seu grupo de amigos estranhos e inadaptados. Esses amigos causam estragos na cabana e nas atividades planejadas, resultando em situações cômicas e embaraçosas. Além disso, eles não parecem se dar bem com Roger, criando ainda mais tensão e confusão. À medida que o fim de semana avança, Roger tenta desesperadamente manter o controle da situação enquanto lida com os comportamentos excêntricos dos amigos de Todd. A comédia surge das interações engraçadas entre os personagens, das situações desastrosas que ocorrem e das tentativas de Roger de evitar que tudo saia completamente do controle. Conforme o filme se desenrola, segredos são revelados, rivalidades surgem e a dinâmica entre Roger, Todd, Gwen e os amigos de Todd se torna cada vez mais complexa. O filme explora temas de amizade, lealdade, autodescoberta e as expectativas associadas ao casamento. No final, apesar de todos os desafios e contratempos, Roger e Todd aprendem a se entender melhor e a valorizar as relações que têm. O filme culmina em um desfecho divertido e emocionalmente satisfatório,
no qual os personagens enfrentam suas diferenças e celebram o verdadeiro significado da amizade e da família. Irmão Natureza é uma comédia repleta de momentos hilariantes e situações caóticas que exploram as relações humanas de maneira divertida e tocante. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Irmão Natureza. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Taron Killam como Roger, Gillian Jacobs como Gwen e Bobby Moynihan como Todd. Além disso, apresenta outros comediantes conhecidos, como Kumail Nanjiani, Bill Pullman, Sarah Burns e Kenan Thompson. Irmão Natureza foi dirigido por Osmani Rodrigues e escrito por Taron Killam e Mikey Day. Taron Killam também é um dos protagonistas do filme. A maior parte do filme se passa em uma cabana isolada nas montanhas, proporcionando um cenário cênico e natural que contribui para a comédia e o caos que se desenrolam. O filme é repleto de humor físico e situações cômicas que envolvem quedas, acidentes e interações desastrosas entre os personagens. Isso adiciona um elemento visual e físico à comédia. A dinâmica entre Roger e Todd é central para a trama, com Roger tentando lidar com as personalidades peculiares e comportamentos imprevisíveis dos amigos de Todd. Isso cria um contraste entre a personalidade mais séria de Roger e as excentricidades dos outros personagens. Desenvolvimento de personagens. Ao longo do filme, os personagens enfrentam desafios que os fazem crescer e se desenvolver. Roger e Todd, por exemplo, têm a oportunidade de se entender melhor e apreciar suas diferenças. O filme aborda algumas tensões subjacentes e revelações que afetam as relações entre os personagens. Isso adiciona uma dimensão emocional à comédia e contribui para o desenvolvimento dos personagens. Irmão Natureza aborda temas de amizade, família, lealdade, autodescoberta e a expectativa de casamento. Esses temas são explorados de maneira humorística e emocional ao longo do filme. Risadas e emoções. O filme equilibra momentos hilariantes de comédia com toques de emoção, criando uma experiência cinematográfica que faz o público rir e se conectar emocionalmente com os personagens. Irmão Natureza foi lançado em 2016 e recebeu uma mistura de críticas, com elogios ao elenco e à comédia, mas também algumas críticas à narrativa e ao ritmo do filme. No geral, Irmão Natureza é uma comédia que combina humor físico, dinâmicas de personagens peculiares e momentos emocionais, oferecendo uma experiência cinematográfica divertida e cativante. Irmão Natureza é uma comédia que gira em torno de um homem chamado Roger, interpretado por Taron Killam, que está prestes a se casar com a mulher dos seus sonhos, Gwen, interpretada por Gillian Jacobs. No entanto, antes do casamento, Roger decide convidar seu futuro cunhado, Todd, interpretado por Bobby Moynihan, para uma viagem de pesca de despedida de solteiro em uma cabana isolada nas montanhas. O que era para ser um fim de semana tranquilo e relaxante, rapidamente se transforma em um caos hilariante, quando Todd traz consigo seu grupo de amigos estranhos e inadaptados. Esses amigos causam estragos na cabana e nas atividades planejadas, resultando em situações cômicas e embaraçosas. Além disso, eles não parecem se dar bem com Roger, criando ainda mais tensão e confusão. À medida que o fim de semana avança, Roger tenta desesperadamente manter o controle da situação enquanto lida com os comportamentos excêntricos dos amigos de Todd. A comédia surge das interações engraçadas entre os personagens, das situações desastrosas que ocorrem e das tentativas de Roger de evitar que tudo saia completamente do controle. Conforme o filme se desenrola, segredos são revelados, rivalidades surgem e a dinâmica entre Roger, Todd,
Gwen e os amigos de Todd se torna cada vez mais complexa. O filme explora temas de amizade, lealdade, autodescoberta e as expectativas associadas ao casamento. No final, apesar de todos os desafios e contratempos, Roger e Todd aprendem a se entender melhor e a valorizar as relações que têm. O filme culmina em um desfecho divertido e emocionalmente satisfatório, no qual os personagens enfrentam suas diferenças e celebram o verdadeiro significado da amizade e da família. Irmão Natureza é uma comédia repleta de momentos hilariantes e situações caóticas que exploram as relações humanas de maneira divertida e tocante. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Irmão Natureza. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Taron Killam como Roger, Gillian Jacobs como Gwen e Bobby Moynihan como Todd. Além disso, apresenta outros comediantes conhecidos, como Kumail Nanjiani, Bill Pullman, Sarah Burns e Kenan Thompson. Irmão Natureza foi dirigido por Osmani Rodrigues e escrito por Taron Killam e Mikey Day. Taron Killam também é um dos protagonistas do filme. A maior parte do filme se passa em uma cabana isolada nas montanhas, proporcionando um cenário cênico e natural que contribui para a comédia e o caos que se desenrolam. O filme é repleto de humor físico e situações cômicas que envolvem quedas, acidentes e interações desastrosas entre os personagens. Isso adiciona um elemento visual e físico à comédia. A dinâmica entre Roger e Todd é central para a trama, com Roger tentando lidar com as personalidades peculiares e comportamentos imprevisíveis dos amigos de Todd. Isso cria um contraste entre a personalidade mais séria de Roger e as excentricidades dos outros personagens. Desenvolvimento de personagens. Ao longo do filme, os personagens enfrentam desafios que os fazem crescer e se desenvolver. Roger e Todd, por exemplo, têm a oportunidade de se entender melhor e apreciar suas diferenças. O filme aborda algumas tensões subjacentes e revelações que afetam as relações entre os personagens. Isso adiciona uma dimensão emocional à comédia e contribui para o desenvolvimento dos personagens. Irmão Natureza aborda temas de amizade, família, lealdade, autodescoberta e a expectativa de casamento. Esses temas são explorados de maneira humorística e emocional ao longo do filme. Risadas e emoções. O filme equilibra momentos hilariantes de comédia com toques de emoção, criando uma experiência cinematográfica que faz o público rir e se conectar emocionalmente com os personagens. Irmão Natureza foi lançado em 2016 e recebeu uma mistura de críticas, com elogios ao elenco e à comédia, mas também algumas críticas à narrativa e ao ritmo do filme. No geral, Irmão Natureza é uma comédia que combina humor físico, dinâmicas de personagens peculiares e momentos emocionais, oferecendo uma experiência cinematográfica divertida e cativante. Irmão Natureza é uma comédia que gira em torno de um homem chamado Roger, interpretado por Taron Killam, que está prestes a se casar com a mulher dos seus sonhos, Gwen, interpretada por Gillian Jacobs. No entanto, antes do casamento, Roger decide convidar seu futuro cunhado, Todd, interpretado por Bobby Moynihan, para uma viagem de pesca de despedida de solteiro em uma cabana isolada nas montanhas. O que era para ser um fim de semana tranquilo e relaxante, rapidamente se transforma em um caos hilariante, quando Todd traz consigo seu grupo de amigos estranhos e inadaptados. Esses amigos causam estragos na cabana e nas atividades planejadas, resultando em situações cômicas e embaraçosas. Além disso, eles não parecem se dar bem com Roger, criando ainda mais tensão e confusão.
À medida que o fim de semana avança, Roger tenta desesperadamente manter o controle da situação enquanto lida com os comportamentos excêntricos dos amigos de Todd. A comédia surge das interações engraçadas entre os personagens, das situações desastrosas que ocorrem e das tentativas de Roger de evitar que tudo saia completamente do controle. Conforme o filme se desenrola, segredos são revelados, rivalidades surgem e a dinâmica entre Roger, Todd, Gwen e os amigos de Todd se torna cada vez mais complexa. O filme explora temas de amizade, lealdade, autodescoberta e as expectativas associadas ao casamento. No final, apesar de todos os desafios e contratempos, Roger e Todd aprendem a se entender melhor e a valorizar as relações que têm. O filme culmina em um desfecho divertido e emocionalmente satisfatório, no qual os personagens enfrentam suas diferenças e celebram o verdadeiro significado da amizade e da família. Irmão Natureza é uma comédia repleta de momentos hilariantes e situações caóticas que exploram as relações humanas de maneira divertida e tocante. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Irmão Natureza. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Taron Killam como Roger, Gillian Jacobs como Gwen e Bobby Moynihan como Todd. Além disso, apresenta outros comediantes conhecidos, como Kumail Nanjiani, Bill Pullman, Sarah Burns e Kenan Thompson. Irmão Natureza foi dirigido por Osmani Rodrigues e escrito por Taron Killam e Mikey Day. Taron Killam também é um dos protagonistas do filme. A maior parte do filme se passa em uma cabana isolada nas montanhas, proporcionando um cenário cênico e natural que contribui para a comédia e o caos que se desenrolam. O filme é repleto de humor físico e situações cômicas que envolvem quedas, acidentes e interações desastrosas entre os personagens. Isso adiciona um elemento visual e físico à comédia. A dinâmica entre Roger e Todd é central para a trama, com Roger tentando lidar com as personalidades peculiares e comportamentos imprevisíveis dos amigos de Todd. Isso cria um contraste entre a personalidade mais séria de Roger e as excentricidades dos outros personagens. Desenvolvimento de personagens. Ao longo do filme, os personagens enfrentam desafios que os fazem crescer e se desenvolver. Roger e Todd, por exemplo, têm a oportunidade de se entender melhor e apreciar suas diferenças. O filme aborda algumas tensões subjacentes e revelações que afetam as relações entre os personagens. Isso adiciona uma dimensão emocional à comédia e contribui para o desenvolvimento dos personagens. Irmão Natureza aborda temas de amizade, família, lealdade, autodescoberta e a expectativa de casamento. Esses temas são explorados de maneira humorística e emocional ao longo do filme. Risadas e emoções. O filme equilibra momentos hilariantes de comédia com toques de emoção, criando uma experiência cinematográfica que faz o público rir e se conectar emocionalmente com os personagens. Irmão Natureza foi lançado em 2016 e recebeu uma mistura de críticas, com elogios ao elenco e à comédia, mas também algumas críticas à narrativa e ao ritmo do filme. No geral, Irmão Natureza é uma comédia que combina humor físico, dinâmicas de personagens peculiares e momentos emocionais, oferecendo uma experiência cinematográfica divertida e cativante. Irmão Natureza é uma comédia que gira em torno de um homem chamado Roger, interpretado por Taron Killam, que está prestes a se casar com a mulher dos seus sonhos, Gwen, interpretada por Gillian Jacobs. No entanto, antes do casamento, Roger decide convidar seu futuro cunhado, Todd, interpretado por Bobby Moynihan, para uma viagem de pesca de despedida de solteiro em uma cabana isolada nas montanhas.
O que era para ser um fim de semana tranquilo e relaxante, rapidamente se transforma em um caos hilariante, quando Todd traz consigo seu grupo de amigos estranhos e inadaptados. Esses amigos causam estragos na cabana e nas atividades planejadas, resultando em situações cômicas e embaraçosas. Além disso, eles não parecem se dar bem com Roger, criando ainda mais tensão e confusão. À medida que o fim de semana avança, Roger tenta desesperadamente manter o controle da situação enquanto lida com os comportamentos excêntricos dos amigos de Todd. A comédia surge das interações engraçadas entre os personagens, das situações desastrosas que ocorrem e das tentativas de Roger de evitar que tudo saia completamente do controle. Conforme o filme se desenrola, segredos são revelados, rivalidades surgem e a dinâmica entre Roger, Todd, Gwen e os amigos de Todd se torna cada vez mais complexa. O filme explora temas de amizade, lealdade, autodescoberta e as expectativas associadas ao casamento. No final, apesar de todos os desafios e contratempos, Roger e Todd aprendem a se entender melhor e a valorizar as relações que têm. O filme culmina em um desfecho divertido e emocionalmente satisfatório, no qual os personagens enfrentam suas diferenças e celebram o verdadeiro significado da amizade e da família. Irmão Natureza é uma comédia repleta de momentos hilariantes e situações caóticas que exploram as relações humanas de maneira divertida e tocante. Agora vou te contar alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Irmão Natureza. O filme conta com um elenco talentoso, incluindo Taron Killam como Roger, Gillian Jacobs como Gwen e Bobby Moynihan como Todd. Além disso, apresenta outros comediantes conhecidos, como Kumail Nanjiani, Bill Pullman, Sarah Burns e Kenan Thompson. Irmão Natureza foi dirigido por Osmani Rodrigues e escrito por Taron Killam e Mikey Day. Taron Killam também é um dos protagonistas do filme. A maior parte do filme se passa em uma cabana isolada nas montanhas, proporcionando um cenário cênico e natural que contribui para a comédia e o caos que se desenrolam. O filme é repleto de humor físico e situações cômicas que envolvem quedas, acidentes e interações desastrosas entre os personagens. Isso adiciona um elemento visual e físico à comédia. A dinâmica entre Roger e Todd é central para a trama, com Roger tentando lidar com as personalidades peculiares e comportamentos imprevisíveis dos amigos de Todd. Isso cria um contraste entre a personalidade mais séria de Roger e as excentricidades dos outros personagens. Desenvolvimento de personagens. Ao longo do filme, os personagens enfrentam desafios que os fazem crescer e se desenvolver. Roger e Todd, por exemplo, têm a oportunidade de se entender melhor e apreciar suas diferenças. O filme aborda algumas tensões subjacentes e revelações que afetam as relações entre os personagens. Isso adiciona uma dimensão emocional à comédia e contribui para o desenvolvimento dos personagens. Irmão Natureza aborda temas de amizade, família, lealdade, autodescoberta e a expectativa de casamento. Esses temas são explorados de maneira humorística e emocional ao longo do filme. Risadas e emoções. O filme equilibra momentos hilariantes de comédia com toques de emoção, criando uma experiência cinematográfica que faz o público rir e se conectar emocionalmente com os personagens. Irmão Natureza foi lançado em 2016 e recebeu uma mistura de críticas, com elogios ao elenco e à comédia, mas também algumas críticas à narrativa e ao ritmo do filme. No geral, Irmão Natureza é uma comédia que combina humor físico, dinâmicas de personagens peculiares e momentos emocionais, oferecendo uma experiência cinematográfica divertida e cativante.